vamos lá. Em sexto lugar, Milton Reis. Negativo. Lá então, primeiro da direita sua. Vamos lá. Em quinto lugar, Rodrigo Beraldo. Boa. Quarto lugar, no kart 12, Daniel Crepali. Boa, Dani. Pilotando o kart 39, Nicolas Schon. Aê! Isso, é o primeiro aí. Vice-campeão da etapa light, Cláudio Coy. E o campeão da categoria, Antônio Bernardes. Valeu!